Senhoras e senhores, aqui é o Marcos Eduardo. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito do mercado financeiro e do seu coração também. Vamos lá dar uma olhada como que tá o mercado hoje. Então tá meio lateralizado aí, Bitcoin 1%, Ethereum 0,5%, Cardano, Doge, tá tudo nessa faixa aí, solando um pouquinho mais um e tanto por cento. Vamos dar uma olhada aqui no Bitcoin market cap também, como tá a situação da coisa toda e a coisa tá, tá, tá um pouquinho chato o mercado hoje, né? Só Shibinu aqui que meteu uns 15% só nesse dia, uh, 72% na semana, mas no geral a semana tá indo bem, pessoal. No geral a semana tá indo bem com exceção do Bitcoin, mas a gente está no, no momento aí das altas, né? O proprietário 10%. Vamos dar uma olhada no gráfico do Bitcoin, como que a parada. Está hoje, eu que estou aqui na conta da Binance, na minha conta da Binance e utilizando o meu link para se cadastrar, que é o primeiro que estará aí na descrição. Você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Então vamos aqui, estou no par BTC/BUSD, lembrando que aí na descrição a gente tem justamente o também um link ensinando a mexer na Binance, certo? Então, meus amigos, ó, é, vamos colocar. a ah, beleza, no diário aqui. Ó, aqui a gente tem um canalzinho que não é nada muito expressivo. Esse canal ele rompeu aqui para baixo, mas ele respeitou aqui a região dos 59,660, que foi uma recomendação, se não me engano, do Rodrigo Miranda, tá? que a gente apontou aqui no último vídeo. né é, Vamos fazer a que a parte de cima desse canalzinho, né? Um falso rompimento aqui, dá para ajustar com esse candle, dá para ajustar com esse candle, ó. Daí fica certinho aqui, um movimento, né? Ó. Quem entrou aqui, conseguiu e fazendo um tradezinho, se bem que como estava perto do topo histórico, não tinha como prever, né? Mas veja só, o cara aí que trabalhou nos últimos dias, vamos, vamos ver aí. Ele conseguiu aí meter uns 56% nos últimos 21 dias. Então, é, para você ver, por isso que eu falo, né? Você fazer trade no mercado das criptomoedas é bem mais fácil porque é um mercado de alta, né? Poxa vida, é, só a gente olhar aqui pro gráfico é um, é um mercado de alta no contexto geral, e como é de alta, a probabilidade de você perder é bem menor, a não ser que você seja um mão de alface mesmo, daí daí você perde, né? Então, por enquanto a gente não desenvolveu nenhum novo suporte, nenhuma nova resistência. Vamos olhar aqui o gráfico de. 4 horas também está respeitando dentro das regiões que a gente é, delimitou. Inclusive, dentro do gráfico de 4 horas, quando a gente observa né, aqui, ele realmente ó, é o, o canal antes suporte virou resistência nesse pedacinho aqui. Tá aí pra, cru, pra cruzar as médias móveis, mas tá em um período de indecisão. Vamos dar uma olhadinha na Ada Cardano, meus amigos. Ah, Cardano, ô oh, Essa daí é aquela que era pra ter arrebentado. Só não arrebentou? Só não arrebentou porque criaram um bagulho chamado Solana, tá ligado? <laughs> Ai, que tristeza, gente. É. Ah, não, não, beleza. Vou manter essa marcação aqui que eu havia feito. Né? Também, ó, lateralizado, mercado tá chato. Vamos ver o diário como que tá aqui. Aí, ó, lateralizado, tá aqui entre a região dos 2.36 e um suporte bem expressivo aqui na região dos dois e setenta poxa vida, né? O que que a gente faz? Tem que esperar ou, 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 ou descer ou subir para então a gente to tomar alguma ação, tá? É beleza, ah, ela está respeitando esse suporte aqui, está respeitando, só que a compra a gente não faz necessariamente no suporte. Ah, o ativo bateu aqui, agora eu vendo. Ah, o ativo bateu aqui na, na resistência, eu vendo. Bateu no suporte, eu compro. Não é isso, né? A gente tem que esperar ele bater e a, a, a gente entra no pullback. A gente não vai entrar necessariamente quando ele rompe alguma coisa. Então aqui como está lateralizado, né? Tem, tem um uma resistência aqui, vamos vamos colocar essa resistência, cadê? Aqui, ó. Tem uma resistênciazinha aqui que tá sendo respeitada também, ó, em 22 8 2 e 281, né? E um suportezinho aqui em a gente pode considerar aqui 2,082, né? Então ele tá aqui no meio disso, tá cada vez se estreitando mais. Ele vai precisar dar uma pipocada para baixo ou para cima. O topo histórico é algo que aconteceu recentemente aí. Vamos ver aqui no semanal. Ó, topo histórico foi recente, há quantas semanas atrás? Oito semanas atrás, 56 dias atrás, né? Não faz muito tempo que rolou o topo histórico aí. Também a gente eu não, não vou fazer nenhuma entrada de ADA Cardano nesse momento. Vamos dar uma olhadinha no Ethereum. Ele é um, um pouquinho mais de movimentada, mas ainda assim não foi nada muito expressivo, nosso setup não apontou ainda possibilidade de entrada. Vamos ver aqui no par BUSD Vamos olhar aqui no gráfico diário. Ah, não estou com o etéreo traçado no anual, mas deixa eu ver qual é o período que a gente tem aqui se a gente for pôr um gráfico mensal. Ah, beleza. Dá para gente fazer uma marcação aqui. Vamos então fazer uma marcação no anual com, aliás, no, no mensal, né? Ah, deixar essa linha um pouco mais robusta porque eu gosto de demarcar justamente. Ó, a gente vê aqui, aqui. Vamos fazer um ajuste nessa, nessa linha. Ó, então a gente vê um movimento que começou lá em 2020. Tá? Ele está dentro desse movimento. A gente consegue estabelecer aqui um. Conseguimos. Aproxim uma aproximação aí de, um, de um movimento não é muito específico. Vamos colocar aqui um. Uma resistência para marcar o topo histórico enquanto em 4401. Vamos colocar isso aqui em uma linha mais grossa. Vamos colocar em vermelho também. Suporte. Suporte mais próximo, olhando a longo prazo, que a gente tem aqui: gráfico mensal. Um, 2643. Ou a gente poderia usar aqui? É realmente também não tem uma referência muito Muito forte. Agora, se a gente já for é, tomar como base o semanal, aí a história já é outra, né? Aí a história já é outra. Ah, vamos olhar agora o diário. O semanal também não, não nos aponta muita, muita coisa. Ó, então ele está próximo aí. Ele chegou a bater aqui no quase bateu no topo histórico, praticamente bateu. <laughs> Também não, não está nos mostrando uma possibilidade de compra, a compra dele foi aqui em 3971 e eu não curto iniciar uma compra assim com com nenhuma indicação tão absurda, a gente não tá vendo muito volume aqui e tal, não ainda não Pra mim também não é a hora, né? Bom, pessoal, em relação ao roubo de operações, né, que é o segundo link aí e tal, com o tutorial completo, que que rolou? Ó. O Ethereum, de um dia para o outro, ele acabou dando um lucro aí e tal, ele não, não sei qual foi o lucro máximo que bateu aqui, se chegou a ser uns 2, 3% na ordem, mas o que aconteceu? Deu bloqueio por erro aqui, porque Eu normalmente Deixo o todo o meu saldo em poupança. Eu não deixo o saldo na carteira Spot. Então eu venho aqui em Fiat and Spot. Mesmo as moedas que eu, que eu fiz compra através do robô, eu deixo. Porque normalmente dá, tenho tempo. Como eu trabalho no é, conservador ou ultra conservador. Nesse momento eu estou trabalhando no conservador. Normalmente dá tempo da gente fazer. É, você acorda no dia seguinte, daí tá aqui. Bloqueio por erros. Daí você volta e transfere dinheiro da poupança para o a conta spot da Binance de volta e daí você consegue dar o tempo de pegar a ordem mesmo que não seja o topo a valorização máxima que bateu aqui ainda assim você consegue pegar tá eu vou eu vou colocar aqui para encerrar essa ordem é, então como que eu faço né o robô vai lá e compra Ethereum eu venho aqui ó earn eu ponho em flexível flexible savings Daí ele vai abrir essa telinha, pau. Eu coloco aqui o máximo, né? Claro que eu já tem uma, uma, quanti, é, uma quantidade mínima e, e eu já estou com a conta lá e tal. Vem aqui, ó, eu aceito, papapá e confirmo. Daí ele faz o depósito lá na poupancinha, fica rendendo uma merrequinha, porque às vezes tem ordens que demoram muito para serem encerradas. Daí depois, basta a gente vir aqui em Wallet, Overview. A gente rola o scroll do mouse aqui para baixo. Vem aqui ó, em EAR, vem em VIEW, vamos abrir aqui. Daí abrindo aqui na parte de VIEW, você seleciona o Ethereum, vai ter aqui a opção render. A gente observa lá no robô qual é o valor da ordem, 0.0038. Daí eu cliquei lá em Rendem, venho aqui ó, e coloco 0.0038. E põe aqui que quero resgatar de maneira imediata, confirmo. E ele vai lá para minha carteira Spot. Daí a gente volta aqui para a Binance, dá uma conferida, ó. bateu aqui 0.0038, né? 0.004, na verdade, tem aqui agora. Então eu venho aqui na NEI, ó, dou um limpar erros, OK. E daí tem duas opções: né? ou eu espero a ordem ser é, encerrada manualmente, é, é, aliás, pelo próprio robô, quando bater um determinado valor. Ou eu posso excluir a ordem, eu mesmo fazer a venda. Ou se eu quiser, eu posso vir aqui em ordens abertas. Deixa. Daí eu coloco aqui no filtro ETH e ponho assim. Vender agora. É, vamos lá. Deseja realmente vender? OK. Pronto, bateu aqui a notificação. Ó, você vendeu, pau. Se a gente vier aqui na Binance, ó, a gente dá um F5 aqui. E. Cadê o Ethereum? Justamente foi vendido aquela porcentagem. Poderia ter feito manualmente, é, eu mesmo poderia ter feito, só que para constar lá no relatório do robô e ficar mais fácil a minha conta, eu prefiro fazer assim. Daí vindo aqui na parte de operações fechadas, que é justamente onde minha câmera está operações fechadas, a gente vê aqui o relatório. Como eu disse, esse mês aqui tá fraco porque eu fiquei bastante tempo no ultra conservador, então não teve, não tiveram ordens dos, dos meses anteriores, Pra serem fechadas esse mês, não teve muita coisa. Então, ó, até agora, o mês não acabou, beleza? Tem mais coisa, mas ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ordens ainda é, estão abertas. É, aliás, é, só 11 ordens foram fechadas esse mês. Então a gente acabou não tendo um lucro muito expressivo, mas a gente ainda assim tá no positivo, que é o que realmente importa, né? A gente tem que. É, buscar ganhar dinheiro, mas acima de tudo não perder dinheiro. Claro, a gente tem que ter uma margem de erro e tudo mais. Mas é algo que deu bastante impulsionada na gente esse mês, galera, foram os Launchpads, tá? Que eu falei lá no canal Marcos Eduardo, é, de, cantei a bola aí para vocês, tudo, né? É, quem conseguiu entrar, quem guardou BNB, realmente se deu muito bem. Bom, e por falar nisso, pessoal, é, eu tô desenvolvendo um trabalho lá no, no canal Marcos Eduardo e eu testei. Tô testando hoje, tá? Esse vídeo aqui sai às 18 ou antes, enfim, não sei. E todo dia no canal Marcos Eduardo saiu um vídeo às 19h. Então eu testei um formato novo, tá? Dá uma olhada lá. Ó, o nome do vídeo é Elon Musk quer Bitcoin de novo e rouba meu coração. Tá? Deu um trabalho do caramba pra fazer isso aqui. Eu renderizei o vídeo, deu copyright, tive que renderizar de novo. Gastei tipo umas 6 horas pra fazer esse vídeo aqui. E espero realmente que vocês gostem. Depois coloca aí na busca Marcos Eduardo, e se já deu às 19 horas. Vai lá no é, Marcos Eduardo e dá uma olhada nesse vídeo aqui e me diz se ele tá bacana, se é um tipo de coisa que você se, se interessaria em assistir. Beleza, então inscreva-se nesse canal também. Se você ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações, deixe um like, um comentário e o primeiro link na descrição é o da Binance. Quer saber a respeito do robô de operações, tá? É o segundo link na descrição. Muito obrigado, pessoal, e até mais.